Moda, beleza? Vai, filho, o que você tá fazendo aí? Hoje a gente vai lubrificar o cabo da embreagem do Gol, que tá dura que nem um pau, né? Tá vendo aqui, ó? A gente fez uma gambiarra aqui, botou um rodinha, um cabo de antena, segurando o garfo lá, puxado. Mostra lá pra galera. Olha a gambiarra. Olha lá, ó. Olha a gambiarra. Só não pode deixar o garfo recuar, né? Então aqui do jeito que tá é só pôr o cabo de volta tranquilo. Agora eu vou tirar o cabo aqui. E eu dou uma lubrificada nele pra deixar essa embreagem um pouquinho mais mole, né? Deixa eu puxar ele aqui pra erguer bem ele. Bom dia! Ó, bom. Tá gravando aqui. Tá gravando? Não. Tá gravando? Esses momentos é desnecessário. Então, ó galera, aqui é o seguinte, vou ter que pendurar esse cabo para fazer o líquido descer nele, né? Estou botando um fio de antena aqui mesmo, só para quebrar um galho. Vou amarrar ele aqui em algum lugar, coloca ele no cabo aqui. Eu vou usar o Hiperfix da Kolbe, muito bom aqui, ele desengripa, ele engraxa, né, lubrificante. A gente ergue aqui, ó. Devagarzinho a gente vai passando, tá vendo? Então a gente passa, espera descer. E assim a gente vai lubrificando. Aí daqui a pouco a gente mostra de volta aqui pra vocês como que vai ficar. O Jonathan que tá filmando, ele pisou lá e falou que tá muito duro. Ele vai ser o parâmetro de comparação aí. Beleza? Só esperar que a gente já volta, hein? Aí, agora eu... de volta o cabo lá embaixo, no garfo da embreagem, vamos fazer um teste e ver se ficou legal. Vou encaixar ele aqui agora. Fabião agora vai tirar as gambiarras. Mas que é bruto, velho. Já cabinho da embreagem ali no lugar, ó. Vou mostrar pra vocês dentro do carro aqui, ó. Eu sei que não dá pra perceber muito bem pelo vídeo, mas dá uma olhada só que seda que ficou a embreagem, ó. Não ficou 100% como um cabo zero, mas tá muito, muito mais leve do que tava antes. Eu tava muito pesado e difícil pra quem, no caso, eu uso o carro no dia a dia. Fica muito pesado para andar no trânsito, né? Que anda e para, anda e para. E mais uma dica para vocês aí. Beleza? Até a próxima, valeu. É nóis.